Bom dia, boa tarde, boa noite, meu povo e minha pova. Shiri e o Meg aqui, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. E vamos para, cara, nota de atualizaçãozinha que vai lançar amanhã. Vai ter já aí o lançamento da Vanessa, piloto do Skyfall. Pelo menos até o momento que eu tô gravando esse vídeo aqui, cara, eu não vi nenhum lugar falando das possíveis habilidades dela, né? Tanto de mecha quanto de piloto. Mas eu acredito muito firmemente que a habilidade dela de mecha vai ser algo parecido com o do Yutong, só que ao contrário. Como é que funciona a habilidade do Yutong? Quanto mais alto o mecha tá, mais quanto mais alto o mecha que ele tá pilotando está, mais dano ele vai dar. Eu acredito que a habilidade da Vanessa de mecha seja ao contrário. Quanto mais alto o mecha que a gente tiver dando tiro estiver alto, mais dano ele vai sofrer, tá ligado? Então a gente tá lá com o Skyfall, tacando o míssil, né, que é um mecha antiaéreo. Eu acho que combina com um Skyfall, tipo, um Skyfall contra um Rikeni, por exemplo. Quanto mais alto o Rikeni tiver, mais dano o Skyfall vai dar no Rikeni. Eu acredito que a mecânica vai ser algo do tipo, assim, não é nada confirmado, só teoria minha, sabe qual é? E aqui, um breve prenúncio do modo PvE, cara. Já falei aqui, vou deixar aqui um videozinho aqui no cartão, um vídeo que eu falei melhor sobre o modo PvE que tá pra lançar. Mas aqui eles estão reforçando, né, que falta mais alguns dias pro modo PvE. Vai lançar semana que vem, então a galera que já tá no hype com o pombo mecânico e o pombo de verdade aqui. Não entendi não, mano. O pombo aqui mecânico tá fofocando no vidinho do outro pombo. Esse pombo aqui morreu. Sei lá. Mas enfim, cara. Eu vi também muita gente... Eu li os comentários de todo mundo, de quase todo mundo, falando que o jogo vai ficar mais pesado. E assim, o jogo vai ficar mais pesado. Eu acho que não vai ficar mais pesado em questão de processamento, não. Acho que pelo menos os modos, vamos dizer assim, clássicos, né? TDM, Battle Royale. Acredito eu que vai ser a mesma coisa, questão de processamento, peso de processamento. Mas com certeza, com a chegada desse modo PvE, o jogo vai ficar mais pesado, sabe? Eu acredito que vai vir algum pack de atualização aí, que deve aumentar mais 2 GB no jogo, 1 GB no mínimo, sabe? Mas assim, modo PvE é constante, tá sempre atualizando coisa, chegando coisa nova, fase nova, missão nova, seja lá o que for. E história nova, né? Então acredito sim que o jogo vai ficar mais pesado com o modo PvE, dependendo da forma que eles forem fazer. Lembrando que vai começar no beta, mas sei lá, daqui a algum tempo já pode estar fechado, né? Eles podem fechar ou não, ou trazer já a versão mais consolidada, sem ser a beta. Então acho que até lançar devem fazer mais ajustes em relação a esse modo. Mas acredito que, cara, no geral, vai ficar aí só mais 1 GB, mas conforme o jogo for lançando, de fato, o modo PvE pode até acrescentar até 5 GB ou mais. Eu lembro que no Genshin Impact teve uma época que, acho que na versão de computador, o jogo estava ocupando acho que 40 GB de espaço, 50 GB de espaço, sabe? Por aí. E sempre quando entra no jogo, baixa coisa a mais, então é complicado. Pra quem tem celular com pouco espaço de memória, já recomendo pegar um maior ou botar um micro SD no celular. Enfim, evento da Vanessa. Geralmente esses eventos de lançamento que tem de mecha, aliás, de piloto, quando a gente joga com um piloto ou joga contra o piloto, a gente ganha um box que pode habilitar o piloto, sabe? Tem chances de a gente ganhar um piloto novo fazendo essa missão aqui, né? Mas é uma coisa meio aleatória, jogar com uma Vanessa no nosso time ou no time inimigo. Pode acontecer e a gente pode ganhar esse boxezinho que tem essa chance. Eu não sei qual é a chance, mas deve ser muito pouca, porque eu nunca vi ninguém conseguindo piloto novo assim. Nunca vi. Se você é uma dessas pessoas ou conhece alguém, deixa aí nos comentários, que isso aqui pra mim é tipo Lenda Urbana, tá ligado? Tem alguns outros eventos aqui, mas eu vou passar aqui direto. A gente teve alguns buffs aqui em 3 mechas, no Death, no Trio e no Dreadwolf. O Death, ele diminuiu o tempo de recarga da secundária dele. Pra quem não lembra agora, ele tá basicamente com 2 tempos de recarga, né, na habilidade dele, um negócio meio bizarro. Mas era de 3 segundos e agora foi reduzido pra 2 segundos. O ideal era tirar isso aqui, né, mas deu uma reduzida, então tá bom. O
Tail of Enders, melhorou a arma de assalto dele, tá dando mais dano. A Shotgun também tá dando mais dano contra a Mecha, né? A Shotgun tá dando mais dano contra a Mecha. E os dois módulos defensivos dele, tanto aquele que ele regenera o shield e aquele quanto ele cria o shield, foi melhorado. Basicamente aumentou ali o shield que ele regenera ou cria em 10. Foi de 100 para 110 no último nível, os dois módulos dele, né? Que dão um shieldzinho recover ali pra ele. E o Dreadwolf basicamente aumentou a velocidade de recuperação de combustível dele, o que é ótimo para esse mecha. Aqui não diz o quanto aumentou nessa taxa, mas eu tenho certeza que isso aqui vai impactar muito o mecha. Amanhã mesmo eu vou estar jogando com ele para testar na prática isso aqui, porque é um mecha que depende muito de combustível. E ele conseguindo recuperar mais rápido, a gente vai conseguir jogar com ele tanto, fazer mais jogadas, né, agressivas, quanto defensivas. Então isso é uma coisa muito boa pro mecha, mas vamos fazer aqueles testes para ver se ele melhorou, mas se ele melhorou de ficar quebrado, tá ligado? Que isso aqui pode ocorrer. E ajustes no modo Battle Royale. No Battle Royale, no modo Bounty Hunter Mode, o modo caçada, né? Que a galera popularmente conhece. Agora, os airdrops que tem, aqueles airdrops que caem aleatoriamente pelo mapa, não vão cair mais drops dourados, não vão ter mais itens dourados. Qualquer item dourado não vai ter mais, né? Que é arma dourada, core, deixa eu ver mais o que, reset, várias outras coisas, não vão ter mais nesse modo. Agora só vai ser possível ter drop dourado, né? Ou LGBT, que é aquele drop colorido, né? Aquela arma colorida, tipo bazuca colorida, assault rifle colorida, enfim. Se a gente realizar a caçada, e quando a gente realiza a caçada, né, pega o negocinho lá de caçada e aparece alguém pra gente matar e a gente mata, a gente ganha um drop assim. Então, aparentemente, pra ter armas douradas ou LGBT, só indo no modo caçada e matando o alvo, né? Os drops que a gente pega aleatoriamente não vão ter mais drops dourados. Mas lembrando, é só no modo caçada. Os outros modos Battle Royale vão ter os drops dourados normalmente, como sempre teve. Beleza? Então, cara, é isso, sabe? Aqui eles falam resumidamente que eles melhoraram o dash do Skyfall, né? A questão de movimentação, acurácia, selecionar melhor a direção. Vamos ver como é que isso vai ser dentro do jogo. Mas é basicamente isso. Eles melhoraram aqui alguns bug fixes. Aliás, alguns bugs, né? Eles fizeram fix. E é isso. Beijos. Se cuidem. Curtam bastante, se inscrevam no canal. Lembrando, o vídeo aqui vai ficar no cartão do modo PvE que eu fiz. E deixa nos comentários o que você acha que vai ser a habilidade da Vanessa, beleza? Então beijos, se cuidem, até!